preste nossa atenção. Preparem bem os sensores para poder captar. Parem os sinais motores. Thank you.
você obsessivo compulsivo, aperte repetidamente o número 1. Se você é codependente, peça alguém que aperte o número 2 por você. Se você tem múltiplas personalidades, aperte 3, 4, 5 e 6. Se você é paranoico, nós sabemos quem você é, o que você faz e o que quer. Espere na linha enquanto rastrearemos sua chamada. Se você sofre de alucinações, aperte o 7 nesse telefone colorido gigante que você, só você, tem à sua direita. Se você é esquizofrênico, escute cuidadosamente e uma voz interior lhe indicará o número a pressionar. Se você é depressivo, não importa que número aperte, nada vai lhe tirar de sua lamentável situação. Precisa andar, ou por aí a procurar.